bonita, uma mulher exuberante, muito linda. É, ela chama a atenção dos homens e das mulheres de São Miguel, mas isso acaba sendo, isso acaba se virando contra ela, né? Mesmo sendo essa mulher bonita e admirada, ela carrega um passado obscuro com ela, de muito sofrimento e injustiça. A gente vê que essa personagem, ela sofre muito durante toda a história, e isso culmina na morte dela. Ela vive em função dos outros, então, inclusive a gente descobre um pouco da história, a gente descobre quem é a personagem pela ótica dos outros. Então, a Anitta vive tão em função dos outros, que a gente acaba descobrindo a história dela em função dos outros. Você vê, né, isso nos anos 60, que acabou resultando na morte dela, e como você vê essa analogia com o mundo atual, né? Ela precisou de muita força para conseguir se sustentar no ambiente em que ela estava. Eu acho que isso se relaciona com os dias atuais, porque a gente precisa de força para viver, para enxergar a realidade que a gente está, e se posicionar. Essa da morte dela, assim. Enfim, primeiro você tá no primeiro capítulo, você entra pra morrer, né? A primeira coisa. Sim. E depois, como é que foi pra você fazer essa cena? Foi pesado, foi um dia, assim, foi uma cena pesada de gravar, mas ao mesmo tempo teve muito cuidado da produção em como seria, porque é uma morte cruel que essa menina teve no set, foi tudo muito pensando no bem-estar dos atores envolvidos, não só eu, como as pessoas que acabam matando a Anitta, a gente vai descobrir. E como é que foi chegar em casa depois de uma cena dessa? Assim, você chegou em casa de boa, teve um tempo pra um efeito colateral? A gente gravou em Catas Altas, então estávamos sempre todos juntos. O que aconteceu depois desse dia, que eu acho que foi muito bom pra mim, foi que eu pude conversar com os meus amigos que estavam lá também. Meus amigos atores estavam em cena comigo, então eu acho que isso me ajudou. A mudança de visual que você teve que passar, né, pra viver a personagem? Eu tive que pintar o cabelo de loiro e a gente costumava alisar, a gente alisava nas cenas. Tem uma cena que ela tá com o cabelo enrolado, mas foi bom porque me ajudou a entender quem era a personagem. Como é que foi assim? Fala um pouquinho da coisa até o início, até o teu primeiro grande papel. Explica um pouquinho. Obrigada. Como é que foi assim, chegar num papel desse, né, A Anitta é o meu primeiro grande papel, sim, não é minha estreia, porque eu já tinha feito I Love Paraisópolis, então, e já tinha feito Mundo Cão também, que é um longa que tá no Netflix, mas foi um papel muito importante, é um papel muito importante na minha carreira, porque, como eu cheguei lá, né, que você me perguntou, a começar pelo Mundo Cão, foi meu primeiro trabalho de fato como atriz, e depois veio Paraisópolis, e eu acredito que com as pessoas vendo o que eu podia fazer, elas viram um potencial em mim que eu também não via, isso foi me ajudando a crescer como atriz, e aí eu cheguei na Anitta, que é um papel, foi um grande desafio pra mim, e eu acredito que vai ser muito importante na minha carreira.